vou colocar. Já tá. Meu caro, boa noite. Começou a ficar quente. Hoje, então, nós vamos começar. Não é bem começar, né? Porque nós já fizemos a introdução ontem, tudo meio às pressas e tal, porque hoje é que eu estou, assim, praticamente fazendo as aulas, né? Consegui fazer a de hoje, já fiz a de amanhã e estava começando a querer fazer a terceira. Por enquanto, na minha cabeça, vão ser 5 encontros. Tudo motivado, né, pela questão da realidade. Ontem eu já escrevi uma coisa sobre realidade, hoje escrevi outra, né? Eu não me lembro mais o título que eu coloquei, mas no fundo é a questão que eu fico cada vez mais vendo que a verdade... Isso aí já dançou há muito tempo, virou tudo narrativa. Então agora o que eu quero saber é o seguinte, para a gente ver se é verdade, a gente tem que conhecer logo qual é a realidade. Qual é a realidade? É essa. Então essa aqui é a verdade. Entendeu? Então eu vou escrever um negócio assim, exige um pouco de... Não é assim uma coisa muito fácil para... Mas é uma coisa interessante para a gente mergulhar nisso, tá? Então hoje eu vou começar, vamos dizer assim, se ontem foi o primeiro encontro, ou zero encontro, porque foi a introdução, hoje seria o primeiro ou o segundo. Falar logo de cara, porque já associaram até que ciência e realidade são sinônimos, aí começou a complicar a história. Então, eu vou falar sobre o obscurantismo científico. Né? Porque vocês viram o que eu falei hoje, né? É bom dar uma espiada lá. Não me lembro qual é o título que eu coloquei. Mas dá uma espiada e vê, pô. Não é possível. Está chegando a um ponto que todo mundo tem que ficar subordinado à ciência. Aí, agora, qualquer atitude que o Bolsonaro tome, ele está ferrado. Ele está jogando para cima dos outros, é claro. Então vai ficar esse negócio, é uma narrativa. Mas tem que saber qual é a realidade. Eu botei lá, de repente o pessoal fala que o negócio do coronavírus tem que ficar a 1 metro de distância. Aí você vai ver, não tem fundamentação nenhuma, cara. Então cadê a realidade das coisas? É quem der o poder para esse cara falar. Então, o poder da ONU, mas depende, pô. Se a ONU está falando besteira, não tem poder nenhum, cara. Entendeu? Então, eu já estou cheio de vários lugares, cheio de poder. Inclusive, na nossa igreja, também tem que começar a repensar isso. Não é porque eu tenho poder, não. Poder é do fundador. Já se confundiu com o poder do Kyosho Sama. Então, vamos parar com essa confusão, cara. Vamos parar com essa confusão. Porque não é porque tem o que está lá no posto mais alto que tem poder, não. Tem que aprender isso aí de uma vez por todas. Vamos falar sobre obscurantismo científico. Na atualidade, se está confuso a respeito do que seja ciência. Bom, na primeira metade do século XX, se produziu uma série de discussões muito interessantes a respeito das várias modalidades de conhecimento e da sua possível articulação.
Só que tudo isto foi perdido na segunda metade do século XX. De modo que na segunda metade do século XX voltamos, de certo modo, a uma espécie de positivismo ingênuo que é do século XIX, naquela crença pública que existe um conhecimento científico firme, provado, etc., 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 obtido na linhagem da ciência experimental de Bacon e que ele nos fornece certeza suficiente para julgar todos os outros conhecimentos. Isto é uma estupidez fora do comum que já tinha sido neutralizada na primeira metade do século XX. Já tinha sido neutralizada lá. Aí voltou tudo de novo. Mas aí surge outro problema, que é o da educação da geração seguinte. Porque aquilo que a geração anterior sabia não se transmite necessariamente à seguinte. O famoso problema do progresso da ignorância. Basta notar que o aumento do conhecimento de uma geração para outra corresponde, às vezes, né, ao esquecimento ou perda de uma quantidade, às vezes, maior de conhecimento de uma geração para outra. De tal jeito que tem que haver uma permanente reconquista. Então, esta confiança ingênua no poder da ciência experimental, que já tinha sido vencida por Edmund Husserl e muitos outros na primeira metade do século XX, volta a ser uma realidade. Eu desconfio, mas eu não estou mais nesse meio, não sei o quê, mas eu tenho quase a impressão que, vamos falar assim, pelo menos em geral da minha geração, era um pessoal mais esperto do que as que vieram depois. Foi isso que eu percebi, né? Por exemplo, no campo da universidade, hoje, se a gente exagerar, vamos exagerar, está virando muito chicheiro. Já no meu tempo, sabe o que é? As pessoas ficavam no. Começaram a criar um tal de um trailer, né? Então, naquele trailer, as pessoas ficavam amontoadas ali, comendo, perdendo aula. Aí, de vez em quando, começaram a botar uns cantores dentro de um. Umas coisas assim, aí começava ele a cantar lá, todo mundo ia para ver os cantores. Cara, isso não virou mais universidade, isso é outra coisa. É em busca simplesmente de lazer eterno, ninguém estuda. Estou falando assim em linhas gerais, mas é assim, decaiu a. Faça ideia quantos professores estão na universidade ou alunos, eu acho que decaiu tudo isso, é só comprovar esse negócio, né? Existe aí a interferência de outro elemento, que é a dos grupos de pressão política, que estão interessados em dominar determinadas universidades, instituições, e que se apegam a certos argumentos e razões que, para eles, são muito científicos, e que tentam criar uma espécie de inquisição, proibindo as ideias contrárias, etc. Isso acontece nitidamente com o pessoal do evolucionismo. Hoje, que quer dizer que você simplesmente relativizar o evolucionismo hoje já é considerado um pecado contra a ciência. Quer dizer, você tentar discutir o evolucionismo é obscurantismo. Na verdade, se conseguiu inverter a noção de obscurantismo. Quer dizer, a proibição de certa discussão é que se torne iluminada. E a discussão é obscurantismo. Olha. Mas isso são fenômenos sociais que o filósofo não deve absolutamente levar em conta, porque são modas e correntes às quais as pessoas se apegam como muletas. Como muletas, vai guardando isso. Você não pode esquecer também que as crenças das pessoas são elementos em que se apoia a personalidade delas. Então, às vezes, você não pode impugnar uma ideia porque é como você tirar um dos pilares em que se assenta uma personalidade vacilante. Então, aquilo se torna uma espécie de agressão psicológica fora do comum. Pensa nos petistas, é tudo isso, cara, que eu estou falando.
E eles não se dão conta, eles vão achar que eu estou fazendo xingando. Eles falam, não, cara, vocês são isso. No ambiente de pessoas assim constituídas, você não tem a menor condição para nenhuma discussão científica, porque cada contestação que você faça será vivenciada como se fosse uma ameaça, um perigo iminente. E à medida que o establishment universitário aumenta de tamanho, absorve mais gente e se populariza, e então o número desses tipos prolifera de uma maneira absolutamente extraordinária. Se você pegar o que uma mente produzida por uma universidade hoje, é o indivíduo que se apegou a duas ou três crenças. É isso aí. Perfeitamente idiotas. Né? Você vê que esse pessoal virou tudo marxista. Não sabe nem o que é. Mas que se identificou profundamente com elas e que defende, as defende de unhas e dentes. E às vezes nem as defende porque considera que não existe sequer a possibilidade do ataque. Ele apenas se apega àquilo e nem sequer se lembraria de argumentar a favor, porque não precisa. Para ele, aquilo são verdades tão evidentes e não podem ser questionadas. Eu acabei assim, eu estava aqui, a minha esposa estava escutando um camarada, deve ser um petista, claro, né? Ele falava que o Lula deveria ser o presidente. Olha só, um Essa crise criminoso. só vai acabar. Era o Haddad falando Haddad? É num Haddad, olha vídeo, só, nem sabia quem era. falando para os Ó, nordestinos falando que a para o Nordeste. crise só vai acabar quando o Lula voltar a ser presidente. Mas ele Aí falou mais. não, e o pessoal dizendo que o isolamento deixou o cara louco. E ele, você viu que ele falou que foi feito, que não teve prova nenhuma. É, não, que o Lula foi preso por uma conduta de coisa. Bom, Como que fica em pé e cai, que não se sustenta? olha só. Como é que um cara tem uma coragem de dizer uma coisa dessa? Só pode ser um débil mental, pô. É um crente. Então não existe a possibilidade que alguém as questione. Se alguém questionar o sujeito, ficará profundamente escandalizado e chocado. E as pessoas acreditam que estas crenças delas são verdades científicas. Então aí um panorama de uma miséria intelectual quase inimaginável. E o grosso da população universitária hoje é constituído destas pessoas. Você vê aquele soldado ali, o Gabriel Monteiro, que foi na universidade, arrasa com eles todos, não tem nada na cabeça. Nossa Senhora. Não é necessário dizer que o universitário que foi feito para criar uma elite de pessoas eruditas se transformou exatamente no contrário. Se transformou numa usina popular de crentes. Nessas horas, não há outra coisa a fazer, senão você virar as costas a esta instituição e se apegar aos ambientes, lugares e condições onde haja possibilidade ainda de uma discussão e ainda hoje onde haja pessoas que buscam de fato conhecimento. Essa é uma das tarefas do nosso centro cultural paradisíaco. Centro cultural. Este panorama não deixa de ser aterrador, porque você tem massas de fanáticos e imbecis, como nunca houve no mundo. Só que eles são diferentes das massas de fanáticos de outras épocas. Por quê? Porque agora eles têm a legitimação acadêmica. E eles acham que sabem alguma coisa. Quer dizer, o sujeito queimador de feiticeiras na Idade Média, pelo menos, não tinha a pretensão de ser científico. Ele sabia que ele estava apenas seguindo o que o padre falou e tal. E hoje em dia, não. Se você vê o número fantástico de crimes e de violências que se fez com base científica, entre aspas, desde a Revolução Francesa até hoje, é uma coisa que supera enormemente todas as guerras da religião e perseguições religiosas da história humana, em todas as civilizações. Se você somar todas as vítimas da Inquisição, mais as do fanatismo islâmico, mais todas as vítimas do Império Chinês, etc., etc., tudo é brincadeira perto de que a ciência fez até hoje.
Evidentemente, depois de uma sangueira dessas, depois de um morticínio desses, vem aquele senso de exaustão, como o criminoso estrupador, depois dele matar mais uma criancinha, ele tem um senso de exaustão e de refluxo. Ele nega o que fez, ele se odeia a si mesmo. E no dia seguinte, ele já se sente diferente, ele sente que ele não é aquela mesma pessoa. Então, evidentemente, ele não é responsável pelo que fez. Eu botei já um filme aí que chama-se O Vampiro de Düsseldorf. Eu não sei se é um filme de Fritz Lang, eu não sei se eu já passei, porque eu já não sei o que, é que eu faço. Eu já fiz as postagens, tudo. Não sei se eu fiz ou não. Qual? Chama-se Vampiro de Düsseldorf. Não, até ontem não. Não, então vai passar. Vocês dão uma espiadinha que eu boto um trailerzinho ali. Se lembra do discurso? Bom, se lembra? Vocês vão se lembrar do discurso final do bandido. Mas é o seguinte, é um assassino de crianças, né? Ele, no fim, está dizendo que ele não tem culpa do que faz. Ele não tem culpa do que faz. Vejam como procedem os esquerdopatas. Exatamente a mesma coisa. Não tem culpa do que faz. São os outros que são os culpados. Então, todos esses movimentos ideológicos contemporâneos, que acredito ter uma base científica, eles estão logo comentando mais um morticínio desses. No dia seguinte, ele se sente inocente, porque aquilo que eles fizeram é tão horrível que não pode ser, não foram eles que fizeram. Então, você vê que, particularmente, o movimento revolucionário, socialista, etc., nunca se sente responsável pelo que ele fez. Mesmo que ele mate milhões de pessoas para implantar um regime, ele não encara esse regime como uma criação dele, mas como um efeito do acaso e das circunstâncias. São sempre assim. E a ideia de que todos os argumentos científicos usados para fazer isto são apenas um mau uso da ciência, e de que a estrutura interna da ciência não tem nada a ver com isso. Essa ideia me parece absolutamente inaceitável. Quer dizer, não há como você inocentar a ciência moderna dizendo, não, aqui é a ciência, o puro templo do conhecimento, mas daí vem esses malditos nazistas e comunistas e pegam e a usam para finalidades que não estão na pureza da definição da ciência. É? Então a ciência, depois de ter mandado não sei quantos para Auschwitz, não sei que continua limpa, ora, por que a ciência teria esse privilégio que ela jamais reconheceu a ninguém? Por que você vai reconhecer que existe um núcleo de intenções pura e que todo o mal que se cometer em nome deles não os compromete em nada? Você tem, na melhor das hipóteses, uma determinada cosmovisão, uma determinada visão do mundo. Por mais bem intencionada que ela seja, ela tem suas limitações, ela tem os seus pontos cegos. E na medida em que ela tem esses pontos cegos, ali se introduz o mal. Se ela não tem uma culpa ativa na produção destes pecados todos, ela tem uma culpa passiva. Quer dizer, ela se torna culpada pela sua insuficiência. Então ninguém pode dizer, eu estou inocente. Na produção deste malefício todo, as ciências têm culpa. As ciências têm culpa. As religiões têm culpa. As culturas têm culpa. E ninguém está absolutamente limpo. Então, o que tem que fazer é você examinar criticamente quais foram os pontos cegos por onde se introduziu o chamado mau uso ou a distorção, etc., etc. Mas esse mau uso não seria possível se não houvesse justamente o ponto cego. É mais fácil a gente estudar esses casos em acontecimentos de outras épocas e não da nossa. Porque na nossa gente ainda está no meio do processo, é difícil você saber onde vai terminar, então a coisa não adquire uma forma. Mas se você examina processos similares acontecidos em outras épocas, você percebe claramente onde estava o ponto cego, onde estava a limitação daquela concepção tão bela, tão elevada, que permite que ela sirva de instrumento para o mal. Aqui cabe uma pergunta, hein?
Teria algum exemplo disso para se elucidar um pouco? Bom, um exemplo característico é o que se passa com a Igreja Católica na entrada da modernidade. A partir de 1300 começam a surgir modificações políticas e culturais de grande poder explosivo na Europa. Principalmente a formação desses vários, guarda isso, estados nacionais. Começou a se produzir estados nacionais, guarda isso. Então a ideia de Estado nacional era totalmente estranha à Igreja. A Igreja, como se chama, Igreja Católica, não quer dizer outra coisa senão uma Assembleia Universal. Então, evidentemente, que a Igreja Católica, instintivamente e por essência, tendia a uma organização do tipo imperial universal. A ideia de nação é totalmente estranha. Mesmo porque na Bíblia está escrito que os deuses das nações são demônios. Então, de um ponto de vista estritamente católico, a divisão da Europa em nações era intrinsecamente um mal. Mas acontece que ninguém na Igreja soube o que fazer com isto. Então, vamos acompanhar. Se você tem aqui um país que se forma, porque as coisas não foram formadas de repente. Primeiro lá foi Portugal. Só mais tarde teve a Itália, a Alemanha, não foi isso? Bom, se você tem aqui um país que se forma, nesse país que se forma, existem bens da Igreja. A Igreja tem terras, ela tem templos, ela tem casas, tem negócios, pode ter até um banco, pode ter uma coisa assim, o assado. Então, enquanto você estava numa Europa multinacional, a Igreja tinha bens em toda a parte. Daí se forma um Estado Nacional. O que o Estado faz com os bens da Igreja que estão lá dentro? Assim como com os bens de uma multinacional, por exemplo, como é que se faz? Então, na medida que se formam esses Estados Nacionais, por exemplo, aqui, se a gente forma um Estado Nacional brasileiro, vamos fazer uma avaliação dessas multinacionais que estão aqui dentro. Não, aí não, não pode, porque nós temos globalização. Ah, quero o império, que nem a Igreja queria fazer, no fundo é isso? Veio o império chinês para cá? Não, estou entendendo. Bom, então, na medida que se forma esse Estado Nacional, é lógico que uma parte considerável dos bens da Igreja seria tomada. Isso é absolutamente inevitável, não tem como você evitar uma coisa desta. Quer dizer, ou o Estado não se forma, ou você boicota a formação do Estado Nacional, ou você vai ter esse conflito. Então, esse conflito começa em 1300. Quer dizer, o primeiro Estado Nacional Europeu que se forma é Portugal. Desde a formação de Portugal até a Revolução Italiana, no século XIX, que forma a Itália, em volta está se formando a Alemanha também, sempre você vai ter esse problema. O que faremos com os bens da Igreja? Quer dizer, durante 4 séculos, a Igreja não soube o que fazer com esse problema. Suponha que a Igreja, durante esse período, flexibilizasse sua organização e deixasse formar as igrejas nacionais. Aqui nós tivemos uma igreja, não era da católica, né? Mas era a igreja... Esqueci até o fundo, eu tive vezes lá, como é que é, aquele que fazia... No fundo ele fazia divórcio antes da Igreja, permitia casais casarem. Igreja assim. Brasileira. Mas era brasileira? Era um nome assim, mas ele tinha um nome, acho que mais... Esqueci até o nome desse bispo, era uma coisa assim. Bom, o bispo de Mauro, eu acho, que era o nome dele. Igreja, não sei o que, brasileira, não foi desse tipo. Deixa eu procurar aqui. Bom. As igrejas nacionais se formam contra elas, se formam por iniciativa dos estados. Então, você já cria uma igreja estatal. O problema de conservar os bens da Igreja atravessa 4 ou 5 séculos. A Igreja não querendo ceder e cedendo cada vez mais. Quer dizer, parece que ali ninguém entendeu que a formação dos estados nacionais era um processo histórico irreversível.
Como a igreja não consegue acompanhar o processo, ela nem entende bem o processo, surgem então dois subprocessos dentro dos quais nós ainda vivemos. A igreja brasileira. Né? Igreja brasileira. Então vamos ver, dois subprocessos. Vamos ver como é que são, hein? Olha só. O primeiro subprocesso é a despiritualização da vida estatal e política. Na vida estatal, na vida política, não se tem a espiritualização. Está se desespiritualizando isso. Quer dizer, o Estado passa a constituir um domínio autônomo sobre a qual a religião e, portanto, a moral religiosa não tem nenhuma autoridade. Quer dizer, o Estado como autoridade extra-religiosa e extra-moral é uma ideia que se vai se impondo. Perceberam? Isso é o primeiro subprocesso. Né? A igreja não consegue acompanhar o processo, vai surgindo dois processos aí. Segundo processo. Muito bem. Como isto não pode ficar assim durante muito tempo, sem uma espiritualidade, o que acontece? Acontece que esta área que é desespiritualizada, que é extraída, tirada de dentro da esfera espiritual humana, é em seguida reespiritualizada de improviso, sabe por quê? Pelas ideologias. Quer dizer, as ideologias se tornam um substitutivo, do sentido da vida tal como era vivenciado, por exemplo, no cristianismo. Você está entendendo? A igreja estava lá. Primeiro, ela foi perdendo terreno, os bens dela, aquelas coisas todas. Aí o que aconteceu? Ela não entendeu o processo, dois subprocessos foram criados. Um deles é o seguinte: sai fora. Moral não é mais contigo, a questão do Estado não é mais contigo, agora somos nós. Estão fazendo o quê? Vocês estão desespiritualizando o que existia. Foi um processo. O Estado ficou, como falam, um Estado laico. Tá certo? Porém, não se pode viver muito tempo, ninguém aguenta isso, porque a pessoa começa a ter aquela necessidade, aquele vazio, de colocar uma espiritualidade na história. Então, eles colocaram o quê? A ideologia. Vai guardando isso, hein? Então, você perdeu o sentido da vida, aí vão lá com a ideologia para botar o sentido da vida para você. Então, vamos lá devagar. Na medida em que acontece isto, então, na primeira etapa, o primeiro subprocesso, que é chamada desespiritualização da vida estatal e política, a ideia de um sentido da vida é, portanto, a ideia da integração da personalidade humana dentro do sentido da vida. Reflui para o domínio privado. Então, aquela ideia toda moral, aquela integração da personalidade humana dentro do sentido da vida. Então, reflui tudo, sai fora. Isso tudo aqui pertence ao mundo privado. Não o mundo estatal, nada disso. Perceberam? Não tem vigência pública mais. E na segunda etapa, que é seguindo o segundo subprocesso, que é a reespiritualização por ideologias, que é o falso sentido da vida, criado pelas ideologias, é oferecido a todas as pessoas como sendo, ao contrário, uma obrigação de todos e que tem plena vigência pública. Vamos falar de cada um separadamente, olha só. Na desespiritualização da vida estatal e política, por exemplo, então você tem um intervalo onde, primeiro, não pode ter sentido da vida, pois ela é uma simples questão privada. Mas se é uma simples questão privada, é uma questão de opinião de cada um. Então, isso é a mesma coisa que reconhecer que não tem sentido nenhum. Quer dizer, esta é a utopia liberal, e que existe o Estado que funciona apenas mecanicamente para colocar uma ordem externa na vida e que as crenças de cada um são assuntos dele. Isso é evidentemente utópico.
O ser humano não pode ter um sentido da vida dentro da casa, olha só, e admitir que não tenha nenhuma na rua, na praça pública. Isso não é possível. Quer dizer, isso coloca para o ser humano um desafio impossível, que é de fingir que tem. Você cria um enfraquecimento da alma humana, então isso vai criar uma deterioração moral fora do comum. Porque os princípios morais que você cultua dentro de você, princípios religiosos, morais, etc., não têm vigência pública. Então, daqui a pouco você está fazendo aquilo ali sozinho? Você é maluco? E lá fora você é obrigado a aceitar outros. Isso aí é um convite à oficialização da hipocrisia. Como ninguém aguenta viver disso, o que acontece? De geração em geração, o padrão moral vai deteriorando muito rapidamente. Nada é exigível das pessoas, exceto que obedeça à força policial. Perceberam? Agora vamos para o outro. Na reespiritualização por ideologias, por exemplo, participar do sentido da história de um regime marxista é admitir participar ativamente dele, sendo obrigação do cidadão. Ele, o cidadão, não pode achar que a história não tem sentido nenhum ou que tem outro sentido. Ele é obrigado a dizer que o sentido da história é a luta de classe e que ele participa, que ele vai realizar o socialismo, etc., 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 etc. Podia ver. Você está vendo isso tudo aqui? E a depressão vai aumentando? Vai. O suicídio vai aumentando? Vai. Ah. E os caras, para consertar isso, inventam ideologias que criam pseudos sentidos da vida. Eu já vou dizer qual é a diferença funcional entre essas crenças ideológicas e uma perspectiva religiosa, como a cristã. O ponto cego, que nós estamos comentando lá atrás, então, lá da igreja do século XII, XIII, foi exatamente a relação do clero com os políticos, os poderes políticos locais? Sim e não, não é só isso. Mas é que a ideia fundamental da experiência cristã, naquela época, é substituída, experiência cristã, é substituída pela doutrina cristã. Você substitui uma experiência por uma doutrina. Guarde isso. Você acha que é o mesmo que não está acontecendo dentro da igreja messiânica? Mesma coisa. Estão substituindo uma experiência por uma doutrina. E é sobre a irracionalidade, quer dizer, sobre sobre a irrealidade, a não realidade da doutrina, que será o próximo que abordaremos. Nós estamos tratando da realidade, né? Então, quando eu confrontei a experiência com a doutrina, eu vou mostrar que a doutrina não é a realidade. Então, com isso, eu levei para o campo para as duas coisas. Tentar, assim, tentar ajudar. Vocês podem fazer perguntas se vocês quiserem, mas é assim, quer ver? Eu falei no liberal, no Estado liberal. Eu falei no Estado comunista, não falei? As duas coisas. Uma que nega, que quer desespiritualizar a coisa. Não, aqui o Estado é laico, não pode se fazer nada, tal. Tudo bem. Essa é a situação do liberalismo. A outra diz assim, não, nós podemos fazer. Vamos espiritualizar, mas espiritualizar para eles o que é? Colocar ideologia lá dentro. Tá? Aí para onde que vai chegar o ponto cego? O ponto cego é porque tanto faz a doutrina liberal como a doutrina marxista, doutrina comunista, ou o que você queira dizer, a doutrina capitalista, tanto os dois, eles são assim de uma irrealidade. Não tem realidade nessa. Porque a doutrina ele se afasta da experiência. Entendeu? Então, longe da experiência, reza a cartilha. É isso que nós vamos abordar no ponto.
Depois que a gente passar pela doutrina ser irrealista, aí nós vamos chegar numa coisa que é essencial. Entre a ideia e a realidade. Ideia e realidade. Então você vê que eu estou... Depois nós vamos para outros. Questão dos modelitos. Vamos falar sobre isso aqui, que aí vocês vão ficar com a ideia do que é realidade. Então, quando as pessoas começarem a falar, vocês vão começar a sentir que não estão tratando de realidade. Muitas vezes as pessoas estão tratando de doutrina, de ideia. Tá? Então, por isso, quando a gente estuda muita coisa assim, por exemplo, a ciência que nós estamos falando, aí a ciência começa a botar conceitos, põe não sei o quê, põe não sei o quê, já viram como é que é? Aí põe coisas, põe medidas nas coisas, né? Começa, bota matemática como uma linguagem, né? Bota um monte de coisa. Ih, rapaz, aquilo ali é um recorte, está tratando de signo. Na realidade tem que tratar do infinito, mas eu vou falar bem devagarinho lá. Não é simplesmente fazendo um recorte que você vai chegar à realidade. Você chega a uns pedacinhos para explicar alguma coisa, mas a realidade é muito maior do que isso. Tá? Bom, estou aberto a perguntas. Amanhã nós vamos avançar, vamos falar do que eu falei, né? Da realidade da doutrina. Vamos ver se alguém está fazendo alguma pergunta. Peguei errado aqui nesse lado. Meu nome é Luísa, tem pergunta? Não. Eu falei lá no, na introdução, porque eu estou escrevendo, reescrevendo a introdução, aí eu falei que como as pessoas geralmente tendem a não fazer pergunta, então, vocês notaram que eu já comecei, eu mesmo dentro do contexto estou fazendo pergunta. Uhum. Então, já vai. João Carlos está lá, Regina, Maria, Cardoso Freitas, Hermínia, Dona Hermínia, Jussara, Luiz Divino, né? Quem tem alguma pergunta, se não tem... Então, amanhã nós vamos falar sobre a mitologia também, mas vou continuar falando sobre a verdade, mas vou falar sobre a mitologia amanhã. Tá bom? Então, até amanhã, se Deus quiser. E vou botar, esqueci disso para falar, vou botar agora a música e o cinema. E o cinema. Tá bom? Logo quando acabar aqui, você já pode ver que eu estou colocando. Primeiro eu coloco o cinema para ficar na ordem certa. Né? Uhum. Timba.